Salve, salve aí, galera. Rise Game trazendo um vídeo aí pra vocês. Seguinte, nós estamos aí no ETS 2 aqui na 1.38, tá? E nós estamos gravando aqui com o Axor do Salt Gamer e o Volvo do Salt Gamer, que foi liberado aí um tempinho atrás. O mod que a gente vai estar apresentando pra vocês aí é um pack de skin, galera, que saiu tanto pro Axor quanto pro Volvo do Salt Gamer, né? Quem editou essas skins aí é o TS Machado, TS Modes, beleza? Os links vai estar na descrição do vídeo, direcionado lá para o canal dele. Então basta você acessar lá os links que ele deixar lá para download, baixar e ser feliz. E ao fundo vocês podem estar curtindo aí o salve de Heitor, né, mano? Heitor tá mandando um salve para vocês aí. Então bora lá, né? Começando aqui pelo Axor, a gente pode ver que tem a primeira ali do Braspress. Aí vem Braspress Suja, Cesare. Aí vai ser nesse padrão, tá? Então, para não tomar muito tempo, eu vou pulando aqui. Então, ó, tem a Braspress limpa, suja, limpa, Cesare limpa e suja. Aí vamos descendo, né? Companhia Verde, Cita Transportes ali, Comando Diesel, mesma coisa, limpa e suja, Cordenose, Cooper Carga. E vamos passando aqui, tem Azus Correios. Costa Teixeira, De Granel, Expresso Jundiaí, Favorita, FedEx, Fontanella, Framento, e vai seguindo, galera. Skin pra caramba aí, ó. Tá, então, pra galera que gosta aí, mano, de andar com caminhão no estilo aí, ó, da empresa que vocês curtem aí, né? Sempre tem aquela galerinha que gosta de umas empresas, né, mano? Então aí, ó, TS Machado mandou bem aí nesse pack de skin aí, hein? Bem da hora, ó. Vamos passando aqui. Vocês vão conferindo aí com nós, ó. Tem a da Marone ali. A Marvel, que é bem da hora, ó. A Marvel é top, mano. Aí tem da Mira. A Patrus. Primor. Rodonaves aí, que da hora, ó. Com a faixa, né? A faixa do Axor ali, bem top. E a Rodovitor. E Sadia. Tio Carlo ali, ó. Bigodinho pintável ali, show. A Tora Transportes. É, mano. O Edinaldo gosta dessa aí, mano. Você é doido. Transiran Tuja. Transiran. Acho que é assim que fala, né? Veículo agregado. Aí tem ali, né, o adesivo do agregado ali, ó, na lateral ali, bem da hora, né? Aí tem ele limpo. E sujo. A gente confirma aqui, vamos lá conferir o Volvo, né, mano? Aqui tá o Volvinho do Salt Gamer. Também tá funcionando filé na 1.38. Vou colocar a cabine alta aqui, já vamos virar ele aqui, coloca ele meio de lado. E vamos subindo, vamos subindo, vamos subindo, vamos subindo e pá. E aí tem, né? Automobile. Deixa eu colocar o letreiro ali, né? Que fica mais top. Vou colocar o defletor também. Que aí fica da hora ali pra gente ver os detalhes das skins, né? Aí mesmo padrão, tá, galera? Limpa e suja. Então, vamos passando aqui, ó. Essa skin da Califórnia é muito top, velho. Essa skin da Califórnia top, Califórnia Toys. Aí que da hora, mano. Vamos passando aqui. Aí tem a da Ita. Cita, né? Melhor dizendo. Comando diesel. Várias skins aí, ó. Dá pra vocês fazerem uns conjuntos top. Lembrando aí os dois packs de skins aí gratuitos, só vocês irem lá no canal dele. Vou estar deixando os links aí na descrição do vídeo. E é nóis, mano. Mandar um salve aí pro TS Machado, né? Ele marcou nós lá na publicação. Mandou lá na nossa linha do tempo aí as skins. Então a gente estamos aí ajudando a divulgar o trampo do cara que vale a pena, que é top, mano. Aí, ó. Passando aqui, mano. Tem skin pra caceta nesse negócio, hein?
A gente vai estar deixando o link dos caminhões aí também, né? Direcionados lá pro canal do Soul Game. Lembrando que tá funcional na 1.37 e na 1.38, tá, galera? As skins aí. Transoliveira, ó. Transoliveira é top, hein? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido aí, né? Dois packs de skins aí, um pack de skin pro Volvo do Soul Game e um pack de skin pro Axor também do Soul Game. Espero que vocês tenham curtido. Tá aí, Rise Game, valeu. Tamo junto, é nóis. Valeu, falou.